mulher, tempero no cafuné. Oi, tempero, mulher, faz isso agora, senão seu maridão vai sair pra comer fora. Gostaram? A melhor parte da música eu acho é só quando sai pra comer fora. Mais uma vez, mais uma vez. E quem quiser dançar a coreografia aqui vai ganhar um CD, tá? Tá bom? Vamos lá? Oi, tempero, mulher. Oi, tempero, mulher, tempero no cafuné. Oi, tempero, mulher, faz isso agora, senão seu maridão vai sair pra comer fora. Gostaram?